Galera do céu, olha só esse panelão de pinhão. Olha só. Tá secando já? Tá. Olha que top, gente. Vocês gostam de pinhão? Pinhão não, né, gente? É pinhão. Só de peão. Olha o tamanho do panelão. E a galera aqui todo vapor. É, só eu fazendo nada. Só eu que tô parado. Só eu que não tô fazendo nada. Todo vapor. Olha o tamanho do panelão. Fogão de lenha. E aqui, gente, tá frio. Ainda bem que não tá chovendo, né? Então vamos lá. Tamanho da panela de pinhão. Ah, aqui é canjica, galera, ó. Tá cozinhando aqui nessa panela de pressão. E o fogo a todo vapor, galera.